Olá alunos, sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo aqui do nosso canal on, A Aprova Logo, mais uma aula de informática. Hoje é a nossa live 50, mais alguns segundinhos aqui a gente já vai começar a nossa transmissão ao vivo hoje. Obrigado pela presença de todos. Bem-vindo ao Samuel Allan, que está novamente participando aqui das nossas transmissões. Grande abraço também a Flávia Monteiro, Aline Bernardo, Simone Vanchuk, Breno Uh, Vasconcelos, obrigado a todos, Cristiane Marques e todos que acompanham a nossa live, a partir de agora aqui a Vânia Rodrigues, Carlos, Anto Carlos Antônio Souza, Sol Girassol, Nishi, também Isabel Maria Santos Lopes, Gleiciene Albuquerque, Sol Marimar Gerruandi, aí o Raul Gerard, Rafael Batista, Luciana Gomes, também a Daizel Lira, a Mariesse e todos que acompanham a nossa transmissão a partir de agora, o Wendel Damon, a, o Gabriel Mendes, Rochelle Mazuin, também aqui a Maria José do Nascimentos, isso aí pessoal, então vamos lá, já vamos aqui zerar o nosso cronômetro e aí nós já vamos começar a nossa transmissão ao vivo, pronto, o cronômetro zeradinho, sempre lembrando aí, eu já vou entrar ao vivo agora com vocês, já vou acender as luzes aqui do nosso estúdio e lembrando que quem desejar aí nos seguir lá no Instagram... O nosso Instagram é logo certo pessoal? É importante nos seguir lá no Instagram, principalmente porque lá a gente sempre publica o, os horários que a gente vai fazer as nossas lives. Então, muito importante aí nos seguirem lá no Instagram é logo Obrigado aí, como eu já disse, a presença de todos vocês que acompanham a nossa transmissão ao vivo. Nós já vamos direto para a nossa questão número um da aula de hoje. Uh, lembrando que hoje é a nossa aula 50, né, pessoal? Isso é muito legal, nossa quinquagésima live que a gente faz aqui dessa série Informática para Concursos. A gente tem várias séries aqui no canal, mas hoje é a nossa aula 50 já. Isso quer dizer que a gente resolvendo aí em torno de 10 questões em cada live, algumas a gente resolveu um pouquinho mais. Outras a gente resolveu um pouquinho menos, mas a gente resolveu então mais de 500 questões, provavelmente até agora, né? Beleza, pessoal. Vamos então para a nossa questão de hoje. Acompanha comigo aí, já aparecendo Alena Araújo, perguntando, senhor, quando vai fazer transmissão por INSS, logo, logo vamos fazer aí também. Paula Lima, lá de Vitória de Santo Antão, Pernambuco, também acompanha aqui. Obrigado, a presença de todos vocês. Beleza, pessoal? Questão. Número 1 um, já vai aparecer aí na tela para vocês. Só um momentinho aqui. Vamos ler comigo. Essa questão foi enviada por um aluno e eu, toda live, estou colocando pelo menos uma questão enviada por alunos e aí eu estou fazendo por ordem. Então vamos lá para essa questão da Fundep Gestão de Concurso 2018. Conforme o cert.br, a criptografia é um dos principais mecanismos de segurança que se pode usar. Para se proteger dos riscos associados ao uso da internet. Por meio da criptografia não se pode proteger. Letra A. O acesso ao computador de usuários sem permissão. Letra B. Os dados sigilosos armazenados no computador. Letra C: Os backups contra acesso indevido. Letra D. As comunicações realizadas pela internet. E aí, pessoal, o que vocês me dizem? Qual dessas afirmativas é a correta? Letra A, B, C ou D? Nessa questão aí da Fundep Gestão de concurso 2018? O Raul Gueira aqui disse letra A. Uh, Marimar indicou a letra D. O Breno Vasconcelos se só gravamos informática, sim, aqui é só informática. Marimar, a letra D. Mardônio Pereira, a letra A. Lena Araújo, Herculan Dutra, a letra A também. O Bruno Vasconcelos indicou aqui a letra B. Da Lira, a letra A. Rafael Medeiros, letra D. Gabriel Mendes aqui está refletindo na questão. Vânia Rodrigues, a letra C. Gerry Wandi, a letra A. Sol Girassol, a letra A. Rafael Batista, a letra C. Gabriel Mendes, para ver se tem uma pegadinha, diz ele ali. A Marimar, a letra D. Nadir Salles, a letra A. Carlos Antônio de Souza, a letra A. Geiciane 45, letra C. João Alexandre, a letra A. Clóster, a letra A. Maria José do Nascimento Soares, a letra A. Cristiane Marques, a letra A. João Batista também indicou aqui a letra A como possível resposta. Edmar Alves Barbosa, aqui essa, dizendo que não sabe. Carolina Lucena, a letra A. Gabriel Soares, sinceramente, não sei dizer. Jocelyn Nish, a letra A. Gordon Frames, a letra B. Chevarria Ricardo, aqui indicou a letra A. Iago Gomes, também indicando como possível resposta a letra A. Diego Albuquerque, a letra D. Pessoal, uh, vamos ver quem mais aqui. Carlos Antônio Souza, pois o acesso pode ser feito através de programas maliciosos. Val Araújo chutaria a letra D. Bem, aqui então eu já vou responder para vocês agora, pessoal. É muito importante vocês terem percebido que ele diz no enunciado da questão conforme o Cert.br. Então primeiro quem é o Cert.br? Que inclusive a gente já fez questão sobre esse assunto aqui em aula. Taís Albuquerque Letra D, Valara O Judei, a Simone Vanchuk também a Letra D e o Gabriel Mendes acha que é A. Então quem é o Cert.br? O Cert.br pessoal é o Centro de Respostas e Tratamentos para Incidentes de Segurança no Brasil, que é vinculado ao CGI, ao Comitê Gestor da Internet no Brasil. E o CERT então dita várias normas e regras para determinadas uh, condutas em relação à segurança da informação. E aqui é muito importante também perceber que além dele dizer que é conforme o que o CERT disse, portanto tem que estar lá no site do CERT nas suas publicações oficiais, ele ainda diz assim: a criptografia é um dos principais mecanismos de segurança, e de fato é, que pode ser usada para proteger dos riscos associados ao uso da internet. E aí ele diz por meio da criptografia não se pode proteger, percebe? Ele não está dizendo uh, o que, que eu posso proteger de forma genérica. Não, ele está dizendo por meio da criptografia. E por meio da criptografia, eu posso sim proteger os dados sigilosos armazenados no computador. Sim, porque no momento que eu criptografar uns arquivos. Que eu acho que são dados importantes, que merecem sigilo, que merecem confidencialidade. No momento que eu criptografo esses arquivos, mesmo que alguém venha invadir o meu computador, como os arquivos estão criptografados, a pessoa não vai entender nada. Então, quando a gente fala da criptografia, uma das coisas que a criptografia garante é o que a gente chama de confidencialidade, que é o sigilo da informação. E a gente criptografa os arquivos porque justamente a gente parte do pressuposto que sim, as pessoas podem, podem invadir um sistema. E como é possível que as pessoas invadam sistemas se eu criptografar os arquivos que estão lá dentro? Esses invasores não vão entender nada desses arquivos, ainda mais quando eu quero garantir a confidencialidade e o sigilo. Portanto, a letra B sim é um recurso que tem tudo a ver com criptografia. A letra C disse os backups contra acesso indevido. Sim, é a mesma coisa, porque eu posso criptografar os backups. O que é backup? Backup é cópia de segurança. E se eu criptografar os meus backups, criptografar as minhas cópias de segurança, alguém tenta acessar esse backup, mas está tudo criptografado e aí não vai entender nada. A letra D disse as comunicações realizadas pela internet. Sim, porque quando a gente faz uma transferência de dados, por exemplo, da minha conta bancária na internet, esses dados são criptografados para proteger essa comunicação da minha conta bancária entre o servidor e o meu computador. Então, os dados são criptografados nas comunicações realizadas na internet para evitar que alguém possa interceptar esses dados e entender aquela informação. Agora, a criptografia em si, ela não protege. O acesso ao computador de usuário sem permissão. Não. É justamente o contrário disso. Por, olha só o que eu vou dizer. Por entender que pode haver um acesso mal intencionado e não autorizado no meu computador, é que eu vou criptografar os arquivos. Quer dizer, por que criptografamos os arquivos? Porque nós acreditamos que alguém pode um dia invadir o nosso computador, e se alguém pode um dia invadir o nosso computador, então os dados estarão criptografados. Então, a criptografia em si. Ela não protege, não protege o acesso ao computador de usuários sem permissão. Ela parte do princípio que sim, usuários sem permissão podem acessar o meu computador, porque nada é 100% seguro. Só que se chegarem no meu computador, eu posso criptografar os arquivos, perfeito. Mas o acesso, o acesso não autorizado, a criptografia não protege. O acesso não autorizado à criptografia não protege, por isso gabarito e a resposta que de fato a letra A de América para essa questão aqui do Fundep, gestão de concursos 2018. Certo, pessoal, letra A de América, então, gabarito da questão questão bem interessante aí que foi enviada por alunos. E lembra que é, em cada live que a gente for fazendo aqui, eu vou colocando sempre uma ou mais questões que os alunos vão enviando. Inclusive, ontem me deram a ideia de fazer uma live só com questões dos alunos. E isso vai acontecer amanhã, pessoal. Então, amanhã, às 20 horas, nós teremos uma live aqui no canal. E amanhã, às 20 horas, nós teremos apenas questões. Que foram enviadas como sugestão pelos alunos, certo? Então é importante dizer isso, porque o pessoal fica é, dizendo, professor, mas eu mandei a questão, ainda não responderam. É porque tem muita questão chegando, né? Então amanhã nós vamos fazer uma live só com questões enviadas pelos alunos. Beleza, pessoal. Vamos lá dar continuidade, então, à nossa transmissão ao vivo. Lembrando que quem está assistindo agora a nossa transmissão aqui, se puder. Já coloca lá o like, já deixa o gostei. Isso é importante aqui para o canal. Nos ajuda a continuar publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui no nosso canal, né? Aqui Carolina Lucena, professor. Quais principais características entre o Word 2010, 2013? É, dessas versões é mais cobrado pelo CESP. Bem, no caso do Word, muita formatação de fonte, parágrafo e configuração de página, né? O Gabriel Mendes perguntando cadê o copo de coca, né? É, beleza, pessoal. Então vamos lá, continuando aqui a minha questão 2, Bruno Vasconcelos, cadê a água de coco? Hoje está sem água de coco, sem chimarrão, de só na aguinha natural mesmo, com copo normal. Vamos lá para a nossa questão número 2 da aula de hoje, acompanha comigo a leitura, diz assim. Qual o nome do recurso? Disponível na Guia Fórmulas do Microsoft Excel 2010, utilizado para atribuir nomes às células para que seja possível referenciá-las nas fórmulas. Letra A: Atribuir Nome. Letra B: Renomear. Letra C: Alterar Nome. Letra D: Criar Nome. E a letra E: Definir Nome. E aí, pessoal? Qual a resposta dessa questão do Excel 2010? Já dando boa noite aqui a todos que chegam na nossa transmissão, né? Obrigado pela presença de todos vocês. Gabriel, o Abimael Duarte já abriu os trabalhos indicando aqui possibilidade de resposta na nossa letra A de América. Vamos ver quem mais vai respondendo. Rômulo Santos aqui indicou a letra B de Brasil como possível resposta. João Batista indicou a letra A. Iago Gomes, a letra A. Daisele Lira, a letra B. Gabriel Mendes, pelo que lembro, acho que é a B. Rafael Batista indicou a letra A. Camila Félix a letra B. Gabriel Mendes não tem certeza. Thaís Albuquerque a letra B. Laudelina Magalhães B, Gordon Frames A. Paulina Vieira, estou entre A e E. Davi Felipe Moraes, boa noite A. Cristiane Marques indicou ali. A resposta na letra A, o Breno Vasconcelos, Eira Silva a, Vânia Rodrigues A, Ricardo Cheverria, letra E, Marimar E, Luciene Santos, a letra B, Mar Alves Barbosa, a letra A, Carolina Luciana, a letra A, Domingos Oliveira D, o Fábio Alves, a letra E, o Jerry Wand, a letra E, Débora Santana, a letra B, Jéssica Silva D, Carlos Antônio de Souza, Excel meu Fraco, Pena, mas vou me esforçar, diz ele, Sandro Tubino Ferreira, a letra A, Hércula Dutra, letra E, Gabriel dizendo questão de Marte, o Kloster, chutão na E, Gabriel Soares, aqui acho que é na, Aline Bernardo C, GCN 45E, Jocelinichi, a letra D. Então vamos lá pessoal, vou mostrar para vocês então passo a passo aqui, ó. como ele fala qual o nome do recurso disponível na guia fórmulas do Excel, Disponível para atribuir nomes às células, vamos fazer um passo a passo aqui. GCN45E, Jocelyn D e Simone Vanchuk E. Então, vou aumentar aqui o nível do zoom para vocês enxergarem melhor a minha planilha aqui aparecendo e agora eu vou colocar alguns valores aqui na célula A1. Vamos botar ali o 4, o 3 e o 2. Primeira coisa, eu vou selecionar aqui da célula A1 até a célula A3. Depois de selecionar essas três células, nós vamos fazer o que a questão pediu. Vamos clicar na guia Fórmulas do Excel. E observa que aqui na guia Fórmulas nós achamos uma opção chamada Definir Nome. E eu vou ler para vocês o que, que o Excel diz sobre essa opção chamada Definir Nome. Diz assim: atribuir nomes às células para que seja possível referenciá-la nas fórmulas. Definir Nome. Aí eu vou clicar ali onde diz Definir Nome. E vou dar um nome para esse intervalo, vou chamar de intervalo aula. E aí vou conferir aulas e vou confirmar com OK. Agora que eu acabei de dar um nome para esse intervalo, quer dizer, eu acabei de definir o nome desse intervalo através da opção Definir Nome aqui da guia Fórmulas, então agora eu vou digitar uma fórmula aqui usando esse nome: ó, igual soma, abre parênteses, aulas e fecha parênteses. E agora eu vou dar Enter e ele entende então que eu quero somar aquelas células que fazem parte deste intervalo ao qual eu defini o nome como aulas. Então agora eu dou Enter ele me mostra o resultado 9, que é justamente a soma destas células referenciadas pelo intervalo que nós chamamos de aula. Então a opção correta aqui, deixa eu tirar aqui para vocês, observa lá, ó, para que seja possível referenciar nas fórmulas, qual é a opção da guia Fórmulas? é a opção definir nome que nós encontramos aqui na letra E de equador, sem dúvida nenhuma, né? Pessoal, uma outra forma de definir esse nome, além de usar a guia fórmulas, vou mostrar para vocês aqui, acompanha comigo no passo a passo, tem um outro jeito de fazer isso também, que eu vou mostrar aqui para vocês que eu acho interessante a gente lembrar também. Olha só, uma outra maneira de fazer isso, é o usuário também ali, fazendo um exemplo. Vamos digitar alguns valores ali na coluna A. Agora eu vou selecionar aqui estas três células. E nós vamos, em vez de clicar na opção definir nome da guia Fórmulas, nós vamos clicar na caixa de nome que aparece junto à barra de fórmulas. Percebe que nós temos aqui ó, a chamada caixa de nome. E quando eu clico aqui na caixa de nome, agora eu também posso dar um nome. Vou chamar de cursos agora esse intervalo. E vou dar Enter. Então agora eu usei a caixa de nome que está aqui junto à barra de fórmulas para dar nome para esse intervalo e acabei de chamar esse intervalo de cursos. Então vou digitar ali uma outra fórmula agora igual soma, abre e vou digitar cursos e fecha parênteses e vou pressionar Enter. Então ali aparece o resultado que eu indiquei para vocês. Então é muito importante saber que basicamente nós temos duas maneiras que são as duas maneiras mais importantes para definir um nome. Ou a gente clica na caixa de nome, que aparece aqui junto à barra de fórmulas, ou nós vamos clicar na guia fórmulas, no, na opção chamada definir nome. Essas duas opções me permitem basicamente fazer a mesma coisa, que é atribuir um nome e depois usar esses nomes dentro das fórmulas e funções, né? Mas é um recurso bem interessante aí, muito cobrado nas provas de concurso também. Ok, matamos a charada na nossa questão número 2 de hoje. Já resolvemos duas questões. Uma que foi enviada por um aluno e essa que a gente acabou de resolver agora, né? Beleza, pessoal. Vamos continuar ali a Paulina Vieira perguntando. Professor, por que, que aparece a palavra arrumar na caixa de nome? Porque é uma função que tem ali arrumar que anteriormente eu havia escolhido e a gente pode escolher para fazer várias funções a gente inclusive já trouxe essa função a arrumar aqui e ela vai voltar em próximas provas também né Luciana Luciane Santos funciona também em células aleatórias ou tem que ser na sequência funciona também em células células aleatórias basta ir selecionando com a tecla Ctrl pressionada que aí é possível fazer seleção de células aleatórias né uh... Marimar para o Cesp, eu, Carlos Antônio Souza, Marte é meio longe, o Breno Vasconcelo, parabéns, professor, você explica bem demais, obrigado. Beleza pessoal, vamos para a nossa questão número 3 da aula de hoje. Lembrando, não esqueçam aí de já deixar o like, já deixar o gostei, porque isso é sempre muito importante aqui para o canal e quem puder também ajudar compartilhando o link da live com os amigos, compartilhar nas redes sociais, isso também ajuda bastante a progressão aqui do canal. Beleza, pessoal, questão número 3 já vai aparecer no ar aí. Vamos ver o que que vocês me dizem como resposta dessa questão. Vou tirar um pouquinho o óculos aqui, pessoal. Só para mim poder aliviar um pouquinho aqui. Beleza. Então, olha lá, qual o menu do LibreOffice Calc 5? Utilizado para acessar a opção nomes. Utilizada para definir nomes às células para que seja possível referenciá-la nas fórmulas. Letra arquivo, letra B, editar. Letra C. Exibir. Letra D inserir e a letra E. Formatar. Deixa eu fazer um agradecimento especial aqui na sala de bate-papo ao vivo ao Herculan Dutra. Grande abraço, Herculan. Obrigado pela doação e pela contribuição do Herculan Dutra, que acabou de fazer uma doação aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat. E eu sempre digo, essas doações são muito importantes, porque são elas que ajudam a manter a estrutura do nosso canal, para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal. Então, meu agradecimento especial à doação e à contribuição do Herculan Dutra. Valeu, Herculan. Obrigado mesmo. Aqui o Ira Silva perguntando qual é o e-mail da Veon. O e-mail da Veon é saque@veon.com.br. Já coloquei aí também na sala de bate-papo, certo pessoal? Saque@veon.com.br é o e-mail do sistema Veon Concurso. Vamos ver o que o pessoal está respondendo para essa questão. Então vamos avaliar ali. Ó. João Alexandre a letra D, Breno Vasconcelos a letra A, Fábio Alves a letra B, Aline Bernardo a letra D. Laudelina Magalhães, a letra B. Vamos ver quem mais. Domingos Oliveira, a letra D. Paulina Vieira, a letra D. Dais L. Lira, a letra D. Jocelynichi, a letra D. Viviane Zanin, a letra D. Boa noite a Daniele Langer, Jaqueline Magalhães, boa noite também. Aqui, João Batista, a letra D. Iago Gomes D, Rafael Batista B, Marimar D, Jaqueline Magalhães D, Mardônio Pereira indicou a letra D, Hércula Dutra a letra D. Vamos ver quem mais. Vânia Rodrigues a letra E, Cristiane Magalhães a letra D, Gessiane 45E. Terra plana aqui terminou de ver 20 questões para concurso, veio deixar o like aqui e vai dar uma olhada na aula de constitucional. Valeu, obrigado Terra plana, sempre presente aqui nas nossas transmissões. Rafael Medeiros a letra D, Luciana Schmidt, boa noite. Daniele Langer, a letra B, Abimael Duarte D, Gerry Wand, D, Carolina Lucena D. E a Simone Van também a letra D. Rômulo Santos, a esposa dele indicou a letra E. Fernanda Souza, faltam 8 like, 11 likes para empatar. Então vamos lá, pessoal. Não esqueçam de deixar o like aí, deixem o gostei, isso é bem importante para o canal aqui. O Rômulo Santos indicou a letra C, a esposa a letra E e ele, a letra C de Canadá como possível resposta. Bem. Uh, vamos ver quem mais vai respondendo aqui, se vai mais alguém responder. Vamos só ver aí, pessoal. Vamos ver quem mais vai respondendo. Bem, então vamos dar a resposta aqui. Vou sair um pouquinho da tela e vamos ver qual é a resposta que nós temos aqui para esta questão. Vamos dar uma olhadinha aí na possível resposta desta questão. Beleza, pessoal. Então a resposta aí é a letra D de Dinamarca. Inserir, como indicado ali pelo sósia do Rodrigo, que é o próprio Rodrigo que apareceu aí na transmissão ao vivo. Então a resposta aqui, nossa letra D de Dinamarca para essa questão. E aí muita gente acertou. Então agora eu vou mostrar passo a passo, pessoal, como é que a gente resolve aqui, ó. Essa questãozinha aí, ela é muito importante porque antes a gente viu como faz isso dentro do Excel. E agora nós vamos conseguir ver como se faz isso dentro do LibreOffice Calc, que é o que ele pediu. Então vamos descobrir aqui como é que a gente consegue fazer isso. Então, enquanto eu acesso aqui o meu LibreOffice Calc, que é o que eu vou fazer agora, aí a gente vai procurar ali exatamente como a gente consegue fazer essa operação. Então vem comigo aqui, já já vai aparecer na tela aí o LibreOffice Calc. E a gente vai marcar o menu correto. Aí, pessoal, já vai abrir agora. Pronto, abri o meu LibreOffice Calc. Vamos fazer a mesma coisa que a gente fez antes lá no Word, lá no Excel. Então, primeiro eu vou digitar alguns valores aqui. Vamos botar o valor 4. Vamos colocar aqui na célula A2 o valor 1 e aqui o valor 6. Vou fazer a mesma coisa que a gente fez lá. Também vou ampliar aqui um pouquinho o nível do Zoom. Vamos selecionar essas três células aqui no LibreOffice Calc. E aí eu vou clicar no menu inserir e se vocês observarem aqui no menu inserir do LibreOffice Calc, nós encontramos a opção chamada nomes, nomes. E aí nós vamos então clicar no menu inserir na opção nomes e aqui nós temos a opção definir. Observa, menu inserir, nomes e aí temos aqui definir. E aí quando a gente clica em definir, vocês vão perceber que aparece uma caixa de diálogo que a gente também pode definir um nome. Então eu vou chamar aqui de aulas, aulas, e vamos pedir para adicionar esse nome. Agora como a gente adicionou esse nome aulas, a mesma coisa, ó, igual soma, mesma coisa que eu fiz antes lá no Excel. Aulas. E aí fecho o parênteses, pressiono enter e ele me dá a resposta. Então quer dizer que aqui no LibreOffice Calc, em vez de fazer isso lá pela guia fórmulas, eu vou fazer isso pelo menu Inserir. E a outra maneira de fazer isso também é pela caixa de nome, assim como a gente fez no Excel. Quer ver o passo a passo? Vou botar aqui 8, 9 e 1. E agora eu vou selecionar aqui essas três células. Nós vamos clicar aqui, também tem uma caixa de nome dentro do LibreOffice Calc, assim como tinha no Excel. Então, nós vamos clicar aqui na caixa de nome do LibreOffice Calc, vamos chamar de cursos esse intervalo, pressionar ENTER. E agora então, pessoal, eu vou digitar ali ó, igual soma, abre parênteses, cursos. E aí eu dou. Opa, cursos, né? Porque eu botei cursos. Aí, cursos, pressiono ENTER e ele me mostra o resultado. Então, a outra maneira de fazer isso, assim como aconteceu no Excel, é também usando a caixa de nome ou o menu inserir aqui dentro do nosso LibreOffice Calc, como a gente fez aqui também no passo a passo, né? Fizemos no Excel e a outra questão, que, é, que foi essa que a gente resolveu agora, a gente aplicou isso dentro do LibreOffice Calc. Beleza, pessoal, mais uma questão resolvida, duas questões em sequência, tanto a questão 2 como a questão 3, na verdade, falavam do mesmo assunto, era o mesmo tema. E eu fiz questão de colocar uma questão depois da outra para a gente perceber a nuance de diferença de resposta que a gente teria no Excel se comparado ao LibreOffice Calc. É sempre interessante de vez, em quando a gente, de vez em quando a gente fazer isso na aula, né? A gente vê como funciona no Excel e de vez em quando a gente vê também a comparação no LibreOffice Calc, e assim a gente vai agregando mais conteúdo comparativo entre esses dois programas, como a gente acabou de fazer aí na prática, né? Perfeito, pessoal. Questão resolvida. Vamos para a nossa questão número 4 da aula de hoje. Lembrando a todos, né, pessoal, quem puder aí deixar o like, deixar o gostei, eu agradeço bastante porque isso ajuda muito o canal. Então, quem puder aí já deixa o like, já deixa o gostei, já também ajuda a compartilhar o link da nossa live com os amigos, compartilhar nas redes sociais. Isso eu já vou repetir para vocês, sempre ajuda muito o crescimento do canal. E quanto mais o canal crescer, mais e mais aulas a gente consegue publicar aqui ao vivo e gratuita, principalmente para vocês, né? Fernanda Souza perguntando se o Windows diferencia maiúsculas e minúsculas. Depende qual a finalidade, né? Se é para nomes de arquivos, embora apareça a diferença entre as maiúsculas e minúsculas, o Windows entende que um arquivo digitado com um nome todo em letras maiúsculas tem o mesmo nome do arquivo digitado todo em letras minúsculas. Já o Linux, o Linux é case sensitive e aí diferencia maiúsculas e minúsculas nos nomes de arquivos. Então sempre lembra é, qual é a finalidade. Em algumas situações, o Windows não diferencia, e outras diferencia. Se for nome do arquivo, nome do arquivo até aparece em letras maiúsculas e minúsculas diferentes, mas para o Windows, um arquivo com o mesmo nome e extensão, digitado em letras maiúsculas ou em letras minúsculas, tem a, é, é o mesmo arquivo. Respondendo aqui a Fernanda Souza, que acabou de perguntar. O Sérgio Costa, boa noite, cheguei aqui do plantão do Raio G de olho na aula, valeu, obrigado. Aí a presença também do Sérgio Costa. Beleza, pessoal. Vamos partir então para nossa questão número 4. Acompanhe aí na tela do computador, já vai aparecer a questão número 4. No Microsoft Word 2010, aliás, o Microsoft Word 2010 utiliza diversos recursos para alterar as configurações das margens de um documento. Assinale a alternativa que não representa uma configuração relacionada às margens do documento no Microsoft Word 2010. Letra A, Medianiz, letra B, Versalete. Letra C, margens espelho, letra D, inferior e a letra E superior. E aí, pessoal, o que vocês me dizem? Qual dessas opções é a resposta certa? Aqui é a Marimara letra B, Hércules uh, Dutra, letra B, Flávia Monteiro B, Kloster, a letra B. Aline Bernardo, Iago Gomes, Wendel Damon, Simone Van Paulina Vieira, a letra B. Cristiane Marques, Jerry Wande, Carolina Lucena, Mardônio Pereira e Jéssica Silva, a letra B. Maria José do Nascimento, Gleison Marques, Rafael Batista, a letra B. João Alexandre também, a B, Gabriel Soares, Ira Silva, a letra B. Danielle Langer, também a letra B. Daísel Lira, a letra B, também. Olha só, o pessoal firme aí, né? Bruno, Vas Bruno Vasconcelos... professor Massimis pergunta... O pacote LibreOffice é disponível para qualquer Windows... Ou tem algumas especificações? Não, para as versões mais recentes do Windows... Para qualquer versão dá para instalar o LibreOffice... Rafael Medeiros B... Camila Félix B... GCN45B... Jocelyn B... Desde que seja para o Windows... Né? Só o girassol B... Vamos ver quem mais... Pessoal aí afiado, muita gente ó, ali diz o GR1 unanimidade na letra B. Camila Ver Fernandes, boa noite, chegou atrasada, não tem problema, estamos a recém, uh, aqui na nossa quarta questão hoje, né? Então tem bastante questão pela frente aí. Obrigado à presença da Camila Fernandes. O Closter. É, dizendo. Filha de dois anos e meio montando nas minhas costas e brincando. Muito legal. Lá o Clóster assistindo aqui a transmissão e cuidando da filha ao mesmo tempo. Isso que é garra de concurseiro, né? Então, um grande abraço aí ao Clóster também. Abimal Duarte, não vou ser egoísta, vou de B também. Pessoal aí direto na letra B. Camila Fernandes, letra B, versalete. João Batista, a letra B. Vamos ver quem mais dando resposta aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat, e aí a gente já já vai indicar qual é o gabarito desta questão. Beleza, pessoal, então já posso dar o gabarito aqui. Eu, Aliás, eu não vou dar o gabarito não, vou chamar a Pink, pessoal. Certo? A Pink aqui, para quem não conhece a Pink, a Pink é a nossa mascote aqui do sistema VEON Concurso. A Pink aqui é sempre está rodeando aqui a... As aulas, a Pink está sempre acompanhando aqui nos estúdios a aula e ela é craque, pessoal. Olha, a Pink é craque mesmo. Então, vou deixar a Pink responder e depois a gente vê passo a passo aí, certo? Vamos chamar a Pink aí, vamos ver o que, que a Pink dá como resposta. Vem aí, Pink, vamos ver. Pessoal, a Pink respondeu então a nossa letra B, B de Brasil ali Versalete, Obrigado a participação da Pink que sempre nos ajuda aqui no nosso canal V1 a Prova Logo. A Pink é uma craque né? Como a maioria respondeu direitinho aqui, a Pink hoje chegando de foguete, né? Acertou perfeitamente então. Resposta nossa letra B de Brasil aqui. Mais uma vez eu agradeço a Pink, porque ela é realmente craque. Olha que a Pink para errar é difícil. Ela veio agora até de foguete para vir mais rápido aqui, né? O Jair dizendo: quem tá pilotando esse foguete deve ser o Rodriguinho, né? É, ali o Closter dizendo: Pink, Pink é mascote da NASA. Foi por isso que a Pink veio de foguete, exatamente porque vocês sempre falam que tem questões NASA, né? Como essa questão aqui era tranquila, Pinky, vou dizer, ah, então vou sair lá da NASA, não preciso nem ficar lá e venho responder aqui porque tá tranquilíssimo, né? Beleza, pessoal, então letra B de Brasil é o gabarito da questão e agora a gente vai ver na prática isso, feito a análise aí. Da questão pela Pink, agora eu vou abrir aqui o meu Word 2010 e a gente vai fazer aqui uma discussão sobre os itens citados. Bem, ali ele fala primeiro na letra A sobre Medianiz, pessoal. O que é a Medianiz? Acompanha comigo. Quando nós clicamos aqui na guia Layout da página dentro do Word, nós temos um grupo chamado Configurar Página. E se o usuário quiser, ele pode clicar aqui no ícone do grupo Configurar Página que vai aparecer a caixa de diálogo de configuração de página, e nessa caixa de diálogo vocês vão observar que aparece aqui, ó, margem superior, que é o valor da margem superior, obviamente, margem inferior, que é a margem que fica lá na parte inferior, claro, a margem esquerda e a margem direita. Mas se vocês observarem aqui, ó, estou apontando para vocês, tem uma margem chamada medianiz. Medianiz é um valor de margem adicionado para encadernação. Por exemplo, se eu sei que a encadernação do meu trabalho vai ocupar um centímetro, então o ideal é colocar um centímetro, porque aí o Word adiciona aquele valor além do espaço da margem para encadernação. Então, medianiz é sim um recurso de encadernação. Outra coisa, além disso, além da margem superior, inferior, esquerda, direita e medianiz. Nós temos também aqui onde diz várias páginas a chamada margens espelho. O que que é margens espelho? É quando a gente quer imprimir um trabalho frente e verso. Nós escolhemos margem espelho porque aí ele fica fazendo uma alternância entre hora adicionar medianiz na margem esquerda, hora na margem direita para trabalhos frente e verso. Deixa eu fazer aqui, pessoal, um agradecimento especial à contribuição e à doação do Luiz Justino, que acabou de fazer aqui uma doação no nosso canal, vejam a prova logo. E eu sempre digo que essas doações são muito importantes, pessoal, porque são elas que ajudam a manter o nosso canal, manter a estrutura do nosso canal, para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal. Então, meu agradecimento especial à doação e à contribuição do Luiz Justino. Valeu, Luiz, obrigado mesmo, muito, mas muito importante essas doações, sempre digo que é isso que mantém a nossa estrutura aqui para a gente continuar fazendo cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal V1 Aprova Logo. Beleza, pessoal, então acabamos de aprender aí os vários tipos de margens que existem dentro do Word, e agora vamos à resposta da questão. Medianiz, então, é relacionado à margem, porque medianiz é um valor de margem adicionado para encadernação, Margens espelho, sim. Quando a gente quer imprimir frente e verso, a gente escolhe margens espelho, porque daí ele ora, adiciona o valor da medianiz na, na margem esquerda, ora na margem direita. Margem inferior é um padrão de margem e margem superior também é um padrão de margem. Agora, versalete, pessoal, versalete não é margem. O que é versalete? Vou mostrar para vocês aqui na prática. Versalete é deixar os caracteres com a aparência dos caracteres maiúsculos, mas mantendo... O que é maiúsculo maiúsculo e o que é minúsculo minúsculo. Quer ver? Eu vou mostrar para vocês aqui. Ó. Eu vou digitar aulas com o A maiúsculo e o ULAS minúsculo aqui, pessoal. Então o que eu vou fazer? Eu vou selecionar essa palavra aulas e nós vamos clicar aqui no ícone do grupo fonte. Atenção, estou aqui no grupo fonte da guia página inicial do Word. Nós vamos clicar aqui no ícone do grupo fonte. E agora nós vamos simplesmente escolher aqui a opção Versalete. Observa aqui a opção Versalete. E aí quando eu dou OK, pessoal, percebe que o A ficou maiúsculo como estava antes e o Ulas, embora pareça maiúsculo, na verdade ficou apenas com a aparência dos caracteres maiúsculos, mas continuou com o tamanho de minúsculo. Isso porque o versalete, ele deixa todos os caracteres com a aparência dos caracteres maiúsculos, mas mantém o que é maiúsculo como A aqui maiúsculo e o que é minúsculo no seu tamanho minúsculo como o caso de ulas. Isso é o versalete. Portanto, esse recurso que acabamos de ver aí chamado versalete, esse realmente nada tem a ver com margem. Versalete é uma formatação de fonte, é um efeito de fonte que a gente usa, né? Aqui o pastor Sérgio Reis perguntando aqui Boa noite, Macanundos. Cadê o chimarrão? Olha só, pastor, o senhor não veio ontem. Ontem a Fran fez chimarrão. Hoje a Fran, infelizmente, não pode estar aqui na nossa live hoje e ela acabou não fazendo chimarrão também, certo? Mas, mas, ontem a Fran trouxe chimarrão e ela falou: Tomara que o pastor Sérgio Reis venha hoje porque hoje eu fiz chimarrão. E aí não apareceu hoje e hoje eu não tenho chimarrão aqui porque a Fran. Não pôde vir aqui fazer chimarrão pra gente hoje, mas eu acho que amanhã ela vai trazer, vou esperar também, certo? Grande abraço ao pastor Sérgio Reis ali. Beleza, pessoal. Ah, vamos então continuar ali. É a Camila Fernandes, estou aprendendo, Versalete é sobre fonte. Perfeito. Versalete, então, é formatação de fonte, nada tem a ver com. Margem, né? Luiz Justino, valeu, galera. Só temos a agradecer esse grande amigo, obrigado, valeu. Pastor Sérgio Reis, tive compromisso não pude ontem. Não tem problema, né? Grande abraço aí ao Pastor Sérgio Reis, que é um dos primeiros que se inscreveram aqui no nosso canal, né? Ah, o Abmael Duarte dizendo que pedi pra Fran trazer o óculos de novo, né? É verdade, pessoal. Eu vou botar aqui o óculos, ó. Vamos botar o óculos aqui direitinho, porque a Fran. Não trouxe o óculos, então hoje eu já deixei o óculos aqui do ladinho para não ter erro, para não esquecer, né? Beleza. Ok, pessoal. Vamos lá, vamos dar continuidade aqui. Uh, vamos ver qual é a nossa próxima questão agora. Nós vamos para nossa questão número 5 da aula de hoje. Então eu já vou colocar aí no ar para vocês a questão 5, vocês vão acompanhando comigo. A Camila Fernandes dizendo: depois de 50 aulas, tem que ter resultados. É verdade, né? Diz a Camila Fernandes. E vai ter, sem dúvida nenhuma, né, Camila? A Fran está folgando hoje, disse a Paulina Vieira. Hoje a Fran tá de folga hoje, né? Hoje só estou eu aqui. Amanhã a Fran volta. Amanhã nós temos também. Não esqueçam, pessoal, amanhã, às 20 horas, nós temos live de novo. E amanhã é uma live só com questões que foram enviadas pelos alunos. Então amanhã teremos 10 questões, onde eu fiz uma mescla de várias questões, algumas que foram enviadas aí pelos alunos. Então vamos lá. Questão 5 vai aparecer aí. Grande abraço a Laisla Medrado, que acabou de chegar aqui na transmissão também. Obrigado, a... obrigado pela presença também da Laisla. O Abemael Duarte dizendo: só o professor que não tem folga. Não, folga não precisa, né? A gente faz folga aí no sábado, ali a sábado não tem folga também, porque eu tenho aula presencial, então folga mesmo só no domingo, né? Beleza, pessoal. Vamos para a nossa questão número 5. Acompanha comigo a leitura. A Laisla Medrado dizendo: amanhã eu tenho prova. Super importante de PowerPoint, ajude-me. O que eu faço? Tem que estudar em relação ao PowerPoint, principalmente slide mestre, efeitos de animação, efeitos de transição, os modos de exibição e as teclas de atalho para iniciar a apresentação. Isso é a parte mais importante. Aí respondendo a Laisla Medrado. Vamos lá, então, pessoal: um usuário está trabalhando em seu computador que utiliza o navegador Google Chrome. Com qual tecla de função o usuário pode abrir a barra localizar para pesquisar na página atual? Letra A, F1; letra B, F12; letra C, F3; letra D, F5; e a letra E, F11. E aí, pessoal, qual dessas é a resposta correta? Que o Wendell Damon já abriu os trabalhos indicando aqui a letra C. Vamos ver quem mais Flávia Monteiro a letra C. Gerlan Alves, F3 aqui. Valeu, Laisla. Rafael Batista indicou a letra C também. Mardônio Pereira, a letra C. Iago Gomes, C. Abimael Duarte, C. Aline Bernardo, C. Paulina Vieira, C. Gerlan Alves, F3. Simone Vanchuk C. Marimar, C. João Batista, C. Breno Vasconcelos, C. Laisla Medrado, C. Hércula Dutra C, Cristiane Marques, a letra C, Silva, C, Luciana Schmidt C, Ricardo Chevarria C também, Gabriel Mendes C, Carolina Lucena C, Lei Limar Schmidt C, Sol Girassol C, Daisel Lira C, Débora Santana também, de colher a letra C, Camila Fernandes, não faço ideia, vou chutar por eliminação na letra C, Jocelyn inicia a letra C, Daniel Langer, eu vou de C com os universitários, Pastor Sérgio Reis C de Canadá, Gabriel Mendes. Gente, é só clicar aí. Zoa, não pode trapacear. Jerry Wand, a letra C. Vamos ver quem mais. Gabriel Soares, também de C. FV do Bala, também indicou, de, de Desculpa, a letra E. Gabriel Soares, a letra C. Então, vamos lá, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês uma tabelinha. E quem quiser anotar, já anota essa tabelinha. e Depois eu dou o gabarito, mas já vai aparecer aqui. Ó. Eu fiz uma tabelinha com a função de cada um desses F's dentro do Google Chrome, certo? E depois eu vou mostrar, mas só para vocês terem aqui, ó. O F1 é claro que é ajuda, né? Quando a gente fala sobre o Google Chrome, o F1 dá acesso à ajuda. O F12 no Google Chrome dá acesso às ferramentas do desenvolvedor, como por exemplo visualizar o código fonte de um determinado site que está sendo acessado. O F3 abre a barra localizar. Então o F3 é a mesma coisa do que pressionar o Ctrl F. Se eu pressionar Ctrl F, também abre a barra localizar. Então F3 e Ctrl F é a mesma coisa. O F5 aqui, pessoal, é o atualizar, o famoso atualizar que faz um novo carregamento da página da web atual. E o F11 foi aquele que eu disse que a Pink ontem, lá no computador da Fran, pressionou, deixa em tela cheia. Então o F11 vai exibir em tela cheia a imagem que está aparecendo do, da página da web no navegador e pressionando F11 de novo, tira de tela cheia. Então F1 ajuda, F12 as ferramentas do desenvolvedor, o F3 é a mesma coisa que o Ctrl F, que é para abrir a barra localizar, o F5 é para atualizar e o F11 é tela cheia, né? Beleza, só o girassol, ótima ideia, já fiz o print, beleza pessoal. Então quem puder aí faz o print da tela justamente porque aí vocês vão ter direitinho as funções dessas principais teclas de atalho. Vou abrir aqui o meu o meu navegador Google Chrome para que vocês possam perceber algumas dessas teclas de atalho funcionando aí na prática, né? Então deixa eu abrir aqui, já vai aparecer aí na tela de vocês o navegador Google Chrome, está aí aparecendo já. Eu vou pressionar o F3, que é o que a questão pediu. Percebe que abriu aqui a caixa localizar. E aí eu vou digitar aqui curso, curso. E aí percebe que quando eu pressionei o F3 foi a mesma coisa que o Ctrl F. Apareceu aqui então a caixa localizar, onde eu digitei aqui curso, e ele localizou onde tem curso aqui no site Veonconcurso.com.br Eu também ali tem uma outra tecla que eu acho bem legal. Que é pressionar o F12, né, pessoal? O F12 abre essa parte aqui que são as ferramentas do desenvolvedor, onde ele passa a mostrar os códigos que são usados nesta página da web. Então, pressionar F12 mostra as ferramentas do desenvolvedor. Bem interessante aí a ideia do F12. O F1 que está ali nem precisa dizer porque ajuda, né? Dá acesso aos conteúdos de ajuda. O F5, a maioria conhece também, é o famoso atualizar. E o F11, esse eu comentei até, on até ontem para vocês, deixa em tela cheia. E aí a gente tem as principais finalidades aí indicadas desta nossa questão. Beleza, pessoal. Vamos passar então, agora, essa aqui letra C de Canadá, como a maioria acertou, foi nossa questão número 5 aí sobre o navegador Google Chrome. Então vamos passar para a nossa próxima questão de hoje, a questão 6. Esse é aquele famoso momento, né? Se vocês puderem aí já deixar o like, já deixar o gostei, isso ajuda bastante aqui o nosso canal, né? O Alt F4 serve para fechar a janela, não todas as janelas, porque a gente pode ter mais janelas, né? O Alt F4 fecha a janela em si. Beleza, Leilimar Schmidt, informática derruba muitos candidatos, é verdade, informática derruba muitos candidatos, e o Gabriel Mendes perguntando sobre nova guia ser o Ctrl T, sim, o Ctrl T, a janela anônima Ctrl Shift N, perfeito, aí é claro, existem inúmeras teclas de atalho, vamos comentar, eu acabei comentando sobre algumas delas ali. Beleza pessoal, vamos falar agora sobre a nossa questão número 6, acompanha comigo a leitura aí. Um usuário trabalha em seu computador que utiliza o sistema operacional Windows 10. Ele abriu uma caixa de diálogo que exibe as propriedades de um arquivo. Nessa caixa de diálogo consta a seguinte informação: Tamanho em disco: 4 KB. Essa informação indica que o tamanho desse arquivo em disco é de letra A: 3993 bytes. Letra B: 4.023 bytes. Letra C, 4.096 bytes. Letra D, 5.120 bytes. E a letra E, 5.065 bytes. E aí, pessoal, qual a resposta dessa questão? Iago Gomes aqui indicou a letra B. Uh, Breno Vasconcelos, professor, ao finalizar poste esse arquivo no canal. Vou estudar com a minha esposa outro dia. Sim, pode deixar, tá, Breno? Então vou deixar aqui. Lembrando que todas as lives depois elas ficam gravadas e disponíveis aqui no canal. V1 prova logo para que vocês possam assistir essa aula a qualquer momento. O João Alexandre aqui a letra B. Breno Vasconcelos a letra C. O Gordon Frames. Letra C, G.R. Wande, C. Laudelina Magalhães, B. Abimael Duarte, João Batista, C. Camila Fernandes aqui perguntando, já vou revisar, tá? Daqui um pouquinho eu vou dar como se resolve. Tarcísio Fontinelli a letra C. Hércules Dutra, C. Danielle Langer, C. Larice Oliveira, também C. Lucas Tunder, Rafael Batista e Eli... Lais Lamedrado, a letra C. Luciana Schmidt, a letra C. Gabriel Soares, a letra C também. É, Clóster, a letra C, Pastor Sérgio Reis C de Canadá, Joceline C, Cristiane Marques C, Simone Van C, Wendel Damon C, Paulina Vieira também a letra C, Aline Bernardo C, uh, Cristiane Monteiro dos Santos C, Carolina Lucena C, Gabriel Soares aqui também deu uma dica, Edmar Alves Barbosa a letra C, Camila Fernandes letra C, Pastor Sérgio Reis já dando dicas ali também, Carlos Antônio de Souza Gabriel Mendes, Daisele Lira, C. Mardônio Pereira também indicando como possível resposta da questão aqui a letra C de Canadá. Beleza, pessoal. Então vamos lá. Vamos resolver essa questão com uma dica muito importante e eu quero que vocês prestem bem atenção. Observa comigo. Quando a gente tem um valor em kilobytes, em kilobytes, para converter este valor de kilobytes para bytes nós vamos multiplicar esse valor por 1024. Isso para ter um valor mais preciso, certo? Aqui, o João Batista comendo melancia com a minha esposa Eliana e minha filha Rebeca e assistindo essa excelente aula. Então, um grande abraço ao João Batista e também um abração à Eliana e à Rebeca, os três assistindo aqui a nossa transmissão ao vivo. Obrigado pela presença, então, do João Batista. Então, para converter kilobyte em bytes. Nós vamos multiplicar por 1024, certo? Por quê? Porque 1 um kilobyte equivale a 1024 bytes. Então eu pego o valor em kilobytes, multiplico por 1024 e vou ter a resposta em bytes. Nesse caso aqui, como ele sugeriu 4 kilobytes, então eu vou pegar 4 kilobytes, vou multiplicar por 1024 e 4 multiplicado por 1024 vai dar 4096 bytes. Que é o gabarito e a resposta da nossa questão, 4096 bytes. Então, basta pegar o 4 kilobytes, multiplicar por 1024 e obter a resposta em bytes, que, como eu disse, é 4096. Portanto, nossa resposta aqui é a letra C de Canadá. Quando ele disse essa informação, indica que o tamanho desse arquivo em disco é de 4096 bytes. Como acabamos de ver aí no passo a passo, né? Então, questão até bem simples, bem tradicional. Vi que a maioria acertou, porque a maioria tá ligado mesmo. Quando a gente faz essas conversões aí, é bom lembrar a essa equivalência de kilobytes equivale a 1.024 bytes. Camila Fernandes dizendo de número, eu entendo, sou formado em matemática. Valeu, Camila. Matemática é o gabarito, o problema é a informática, mas estou aprendendo com a Aveon. Grande abraço, obrigado aí pela presença da professora Camila. Fernandes, não sei se é professora, né? Diz que é formada, mas acho eu provavelmente professora de matemática ou de repente também pesquisadora da área de matemática. Obrigado à presença da Camila Fernandes aqui no nosso chat na sala de bate-papo ao vivo. Beleza, pessoal? Vamos continuar ali. Vamos agora para nossa questão número 7 da aula de hoje, já vai aparecer aí na tela para vocês. Esse é o momento do like, né, pessoal? Muito importante. Quem puder aí já deixar o like, já deixar o gostei. Quem puder também compartilhar o link da nossa live com os amigos nas redes sociais, eu sempre peço. Isso ajuda bastante aqui o nosso canal, né? Beleza, ó, o Gabriel Mendes dizendo que é professor de francês. Olha só que legal, então. É... Bonsoir, bonsoir. Falando ali pro Gabriel Mendes, que é professor de francês. Como já caiu a noite, em francês, como nós não vamos nos despedir ainda, né? Em francês é bonsoir. Se a gente for se despedir, aí vamos botar um bonne nuit, né? Se for bom dia, bom bonjour, então. Grande abraço ao Gabriel Mendes, professor de francês ali. Meu idioma preferido, vou revelar aqui para o Gabriel Mendes. Gordon Frames aqui. Grande abraço a todos vocês. O pastor Sérgio Reis falando ali em alemão, né? Embora eu tenha descendência. Alemã, por causa do Schaefer, eu gosto muito aí do alemão, né? Olha ali, ó, o Gabriel Mendes, Bonsoir, mon melhor prof do monde, <laughs> que seria uh, meu melhor professor do mundo, né? Boa noite, meu melhor... Acho que é isso aí, na tradução, très bien. Obrigado aí a presença do Gabriel Mendes. Então vamos lá, pessoal, questão número 7 aí já aparecendo no ar. Acompanha comigo. Em relação ao LibreOffice Writer 5, assinale a alternativa que indica a função do botão exibido na figura ao lado. E aí vamos ver o que vocês me dizem ali. Letra A, diminuir recuo. Letra B, diminuir tabulação. Letra C, diminuir margem. Letra D, diminuir espaçamento. E a letra E, diminuir alinhamento. Ali o pastor Sérgio Reis em alemão fica complicado, né? O pastor Sérgio Reis sempre manda um alemão, alemão eu acho bem mais complicado. A minha filha domina muito o alemão, mas eu sou muito fraco no alemão. Beleza, pessoal. Vamos lá então. O que, que vocês vão me dizer agora? Qual é a resposta desta questão? Vamos ver ali o que, que vocês me dizem agora. Letra A, B, C, D ou E? Aí o pessoal Laudelina, vamos ver quem é que foi a primeira a responder aqui. Ago Gomes, a letra A, Herculan Dutra, a letra A, Laudelina Magalhães, a letra A, Marimar, a letra A, João Batista, a letra A. Mardônio Pereira, a letra A, Ricardo Tchevarria a letra A, Isélia dos Santos, A, Maria S A. Gabriel Mendes, A, Breno Vasconcelos a E. É, Tarcísio Fonticelli, a letra A. Rafael Batista a letrar, letra a letrar, Cristiane Marques a letra, Luciana Schmidt a letrar, Carolina Lucena A, Daniele Langer a letra A, Paulina Vieira B, grande abraço a Laisla Medrado, vai ter que assistir sua aula no YouTube, não tem problema, grande abraço, boa sorte na prova aí a Laisla Medrado. GCN45 a letrar, Aline Bernardo C, Abimael Duarte a letrar, Davi Felipe Moraes a letrar também. Pessoal hoje firme aí nas respostas na nossa sala de bate-papo ao vivo aí sobre o LibreOffice Writer, né? Gordon Frames aqui a Letra, a, Gabriel Soares acha que é a Letra a também, Camila Fernandes também de qual a Letra? A, então eu vou abrindo já o nosso LibreOffice Writer aí, pessoal. Aqui para que vocês tenham uma ideia aí como funciona essa questão. Então vamos lá, vamos ver passo a passo aqui, Simone Vanchuk a Letra, a, JR Wand a Letra a também. Vamos lá. Vou botar aí no ar, já vai aparecer aí na tela para vocês o LibreOffice Writer, versão 5 que eu estou usando aqui. Bruno Breno Vasconcelos também vai aí, então, grande abraço ao Breno. Então, acompanha aí, pessoal. Vamos lá. Eu vou aumentar aqui bastante o tamanho da fonte, porque aí a gente pode enxergar um pouquinho melhor, certo? Então, eu vou digitar agora aqui um determinado parágrafo, começando aqui com aulas. E aí, vamos fazer aqui esse parágrafo com várias linhas. Vou selecionar esse parágrafo. E observa agora aqui, ó, vou deslocar um pouquinho para vocês enxergarem o botão, que é o que botão que eu quero comentar aqui com vocês, vamos ver se eles aparecem aqui do ladinho, então eu vou deslocar um pouquinho mais a janela para aparecer, agora sim, ó, apareceram os botões aqui. Ó. Esse botão que é o primeiro, que tem a setinha apontando para a direita, esse é o aumentar recuo, cada vez que eu clico no botão aumentar recuo, percebe que ele vai aumentando o recuo esquerdo, e ao lado dele, pessoal, nós temos o botão diminuir recuo, que é justamente o que a questão pediu, que tem a setinha apontando para a esquerda. E cada vez que eu vou clicando no botão diminuir recuo, ó, cliquei, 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 ele vai diminuindo o recuo desse parágrafo à esquerda. Então, o botão que tem a seta apontando para a direita é o aumentar recuo. E cada vez que eu clico nele, ele aumenta 1,25 centímetros, que é meia polegada. E cada vez que eu clicar agora no botão diminuir recuo, então ele diminui 1,25 cm o recuo, que também é meia polegada. Então repetindo aí a função daquele botão que tem a setinha apontando para a esquerda é diminuir recuo. Por isso a nossa resposta aqui, a letra A de América, sem dúvida nenhuma para essa questão. Questão bem tranquila aí, o pessoal vi que domina bem, porque a gente até já comentou em várias aulas sobre os botões tanto para aumentar quanto para diminuir recuo, que são muito comuns e aparecem muito aí nas provas de concurso também. Por isso, nossa resposta, a letra A de América, sem dúvida nenhuma. Beleza, pessoal, vamos partir para a nossa próxima questão. Questão número 8 já vai aparecer aí na tela para vocês, aqui o Gabriel Mendes. O uh, professor já comentou uma aula sobre bytes e bits, mas nós vamos continuar, nós vamos fazer mais aulas aí sobre bits e bytes, sem dúvida nenhuma. danielle Langer, uh, esta eu não posso errar mais, o professor já passou várias lives, é verdade, essa do aumentar e diminuir o recuo, a gente já fez várias questões aqui sobre ela, né? Por isso que o pessoal aí domina bem e é muito legal, né, pessoal? Porque quando a gente percebe que vocês vão progredindo, e isso me deixa sempre muito feliz. Gabriel Mendes ali, obrigado. Valeu, Gabriel. Vindo de um professor de francês, eu fico super lisonjeado a mensagem do Gabriel Mendes, né? Merci. Gabriel Mendes ali. Então vamos lá. Questão número 8 já vai aparecer na tela aí para vocês acompanha comigo. Um usuário executou um procedimento que utilizou o protocolo HTTPS na porta e aí, pessoal? 587 letra A, letra B, 23, letra C, 143, letra D, 443 e a letra E, 110. E aí? Qual é a resposta que vocês me dão? Aqui a Laudelina Magalhães já abriu os trabalhos, indicou a letra D. Valeu, grande abraço ao Gabriel Mendes ali. Carolina Luciano, estou melhorando depois de muitas aulas. Mardônio Pereira, letra D. Isélia dos Santos, a letra D também. Uh, Camila Fernandes, acertei todas até agora. Muito feliz pelo desempenho, muito legal. Iago Gomes, a letra D. Gabriel Mendes, está pensando. Ira Silva, a letra D. Gabriel Mendes dizendo que já viu isso, mas não lembra. Abimael Duarte, D. Paulina Vieira, não sabe. Sol Girassol, Vixe. O pastor Sérgio Reis, D. de Dinamarca. Simone Vanchuc, a letra D. Lucas Thunder, A. Edmar Alves Barbosa, D. Gleison Marques, D. Daniele Langer, D. Camila Fernandes falando sobre HTTPS navegação segura, exatamente. Gabriel. Soares não sabe. Marimar, D ou A. Alberico Lira, a letra D. Ricardo Chevarri, a letra D. Rafael Batista Dércula, Dutra C. Cristiane Marques, a letra D. Maria S. D. Jocelyne D. também. A Camila Fernandes não lembra das portas. Luciana Schmidt não lembra dessa. Vai aguardar a explicação. Gabriel Mendes vai de D. Jerry Wand, ali... Já vi isso, porém esqueci. É isso é interessante, pessoal, porque essa questão das portas, a gente já viu, acho que umas duas questões, mas lá no início, né? Fazia um bom tempo que a gente não trazia o número das portas aqui nas questões. Hoje eu resolvi trazer de novo para ver se vocês lembram dessas portas, até das questões anteriores que a gente já viu, né? Camila Félix, letra D, GCN 45, a letra A. João Batista, letra D. Da Lira não lembra, Luciana Gomes E. Aline Bernard dizendo: é, O professor já disse essas portas, sem dúvida, né? A gente fez lá nas nossas primeiras lives. Gabriel Mendes Me dizendo: quem não arrisca, não petisca. Aline Bernardo não lembra, Luciano Gomes corrigindo para letra D. Ricardo Chevarria falando ali da porta do HTTP, que é 80. Rafael Batista, FTP. Aí o pessoal já falando aí, temos que abrir, a... abrir essas portas na mente. É <laughs> Essa ideia, né, pessoal? A Luciana Gomesiano que viu esse assunto hoje. João Alexandre não lembra. João Batista só tinha errado uma. E o professor traz uma da NASA. Mas essa aqui é uma NASA leve, né, pessoal? Essa questãozinha aqui é uma questão NASA leve. Aqui é a GCN45, a letra D. É isso aí, então vamos lá, pessoal. Vamos descobrir a resposta dessa questão. Acompanha comigo aí na tela. Eu vou mostrar para vocês uma tabelinha que eu sempre trago e eu acho importante porque traz alguns dos protocolos com as suas portas mais relevantes para a gente lembrar. Como o caso do FTP, aqui, que tem a porta 20 ou a porta 21 para transferência de arquivos. Temos o SSH, que é um protocolo que permite conexão e acesso e administração remota, só que criptografada. Aí a porta 22. O Telnet, que usa a porta 23, que também permite conexão e administração remota, só que sem criptografia. O SMTP, que é o famosíssimo protocolo para enviar mensagens de e-mail, que até poucos anos atrás usava a porta 25, mas no Brasil, agora especificamente, ele usa a porta 587. Só que se uma prova perguntar, o SMTP sim pode usar a porta 25 ou 587, mas o tradicional é que no Brasil agora passamos a usar o SMTP na porta 587 para enviar e-mail, para dar saída de e-mail. Né? O POP3 usa a porta 110 e o POP3 serve para receber e-mail, só que com a diferença que o POP3 recebe o e-mail e, por padrão, esvazia a caixa postal do servidor. Diferente do IMAP que usa a porta 143, que esse permite recebimento do e-mail, mas não esvazia a caixa postal do servidor, quer dizer, permite receber, ler o e-mail, acessar o e-mail, mas mantendo uma sincronia com o servidor, isto é, sem esvaziar aquela mensagem da caixa postal do servidor. Já o DNS, que é o sistema de nome de domínios, que converte os domínios formatados como URLs em endereços de IP para que se possa então acessar aquele recurso, acessar, por exemplo, aquela página da web, por isso é chamado de resolução de nomes para IP, o DNS usa a porta 53. Já o HTTP, que é o famosíssimo HTTP, usa a porta 80, ele serve para acessar as páginas da web. O HTTPS, que pode usar o TLS ou SSL para fazer a camada de segurança, usa a porta 443 e serve para acessar páginas da web com conteúdo criptografado. A Fernanda Souza perguntando: professor, o que, que são portas? São as portas lógicas do modelo TCP/IP, que servem justamente para permitir que as comunicações aconteçam de forma organizada na rede chamada internet. Então quando a gente fala em conexão de dados nas redes de computadores, são necessárias portas de comunicação para que se saiba que aquele determinado tipo de transferência de dados corresponde a esse serviço e que aquele outro tipo de transferência de dados corresponde a outro serviço. Então essas portas são chamadas portas lógicas, usadas na internet, que é essa rede mundial de computadores, e essas portas lógicas Pertencem a uma estrutura de, de a um conjunto, a um modelo de conjunto de protocolos de comunicação chamado TCP/IP, né? Então é muito importante memorizar essas portas. Só o girar só dizendo, meu Deus, como memorizar essas portas? Tem que memorizar. Pessoal, para vocês terem uma ideia, aqui eu estou mostrando apenas uh, algumas dessas portas, só apenas umas dessas portas. Ali, quando a gente fala em TLS e SSL, esses dois formam a camada de segurança para o HTTPS conseguir permitir acessar páginas da web com criptografia. né? E nos Costa dizendo ali, boa noite, chegando atrasado para prestigiar nosso guru da informática. Um salve, pro professor Rodrigo, valeu, grande abraço. Uh, Fernanda Souza Nossa professor Joceline eu coloco na parede Daniele Leir exercícios É isso aí pessoal O pessoal aguardando dica de como aprender isso né com exercício é botar na parede é de alguma forma chegar na prova lembrando pelo menos destas portas que eu mostrei aqui para vocês certo existem muitas portas a lista é muito grande mas essas são eu diria que são aquelas obrigatórias né então quando ele disse assim o usuário executou um procedimento que utilizou o protocolo https na porta e a resposta, então, letra D de Dinamarca, 443. Fernanda Souza dizendo, tem uma banca que gosta mais de portas, o CESP já pediu muito dessas portas, a Fundação Carlos Chagas já fez questão sobre portas, a FGV já fez questão sobre portas, então, na verdade, isso, isso vai e volta nas provas de concurso, né? A ESAF já pediu muito sobre portas, então, à medida que a gente vai enfrentando as provas, eles, ora, vão colocando, dali a pouco eles esquecem por um tempo, dali a pouco volta de novo, então, essas portas, elas vão e voltam aí nas provas de concurso, curso por isso a gente tem que ficar sempre ligado para não esquecer, né? A porta 587 ali, pessoal, descrita na letra A é o SMTP, né? A porta 23 descrita na letra B, observa, é o Telnet, que permite acessar, fazer acesso remoto com conteúdo criptografado. A FAURGS não é tanto, ela não gosta tanto de portas, mas sempre tem uma questãozinha, outra nova na FAURGS, por isso é importante pegar, né? É, e seguindo adiante, ali tem o protocolo. 143, que ali está descrito, que é o protocolo IMAP, para acessar páginas da web, uh, desculpa, para acessar eh, mensagens de e-mail. O IMAP é para receber e-mail, mas sem esvaziar a caixa postal do servidor. E temos a porta 110, que está descrita ali na letra E, e a porta 110 é o Pop, que recebe o e-mail, mas por padrão esvazia a caixa postal do servidor. Então, aqui sem dúvida nenhuma resposta, a letra D de Dinamarca nessa questão. Hugo Damasceno, professor, boa noite. Colado nessas questões para a Guarda Municipal de Salvador. Beleza, isso aí. Não pode perder atenção, porque Guarda Municipal de Salvador aí e outras bancas e outras provas de concurso é, seguido vem essa historinha. Hora colocam, hora deixam um tempo lá guardadinho, não pedem as portas e dali a pouco vem de novo. Por isso que eu recomendo que, pelo menos aquela tabelinha inicial que eu fiz, pelo menos aquela, vocês entrem na prova sabendo também. Beleza, pessoal. Vamos para a nossa questão número 9 da aula de hoje? Então, vem comigo, vamos à leitura da questão 9. A Luciana Schmidt dizendo: Aposto que a Pink já sabe tudo isso de cor. A Pink sim, porque a Pink é NASA, né? A Pink é impressionante como ela não erra as questões. Eu não me lembro uma questão que a Pink tenha errado até hoje, né? Hoje, até ela veio de foguete para demonstrar as habilidades dela, vindo lá direto da NASA aqui para responder a nossa questão. Beleza, pessoal. Vamos para a nossa questão número 9 da aula de hoje. Então, já vai deixando um like, já deixa o gostei aí, né, pessoal? Não esqueçam de deixar o like, isso é bem importante aqui para o canal. E aparecendo então a questão número 9 aí já na tela para vocês. Em relação aos bancos de dados relacionais. Uma chave estrangeira é um campo que aponta para a chave. Letra A, pública. Letra B, primária. Letra C secreta, letra D, exterior e a letra E, nacional. E aí, pessoal, qual a resposta? Aqui o Ricardo Chevarri, alguma notícia para o edital do TJ, por hora ainda não temos uma notícia sobre o edital do TJ. Gabriel Mendes, Pink NASA, Camila Fernandes, não pode existir, pessoal. Fiquei por uma questão em concurso. É verdade, não pode existir, tem que ficar firme aí. já quem deu. <laughs> é, quem puder deixar o like é melhor, né, Jerry Wand? Gabriel Mendes, chave estrangeira, olha aí. Iago Gomes, a letra D. Herculan Dutra, a letra C. Marimar, C também. Uh, vamos ver quem mais aqui. Mardônio Pereira, a letra D. Rafael Batista, a letra D. Isélia, Isélia dos Santos, a letra D. Gabriel Mendes, eu fiquei por três. José Nishi pela lógica, a letra D. Mari S, a letra D. a Nascimento, a letra C. Aline Bernardo, a letra B. Paulina Vieira, aqui a letra C. Daniel Langer, C. Pastor Sérgio Reis, C. Fernanda Souza, cara de pegadinha, diz ela, né? Gabriel Mendes, aqui, D. Luiz Cristiane Marques, letra C. Ricardo Chevarria, letra D. João Alexandre, D, por falar de estrangeiro. Enos Costa, vou nascer. ano 45C. Daisele Lira, C. Luciana Schmidt, D. Simone Vanchuk, C. Sol Girassol, D no chute. Danielle Langer, não é D. Uh, Camila Fernandes, Marimar, Mai Duarte, cheio de dúvidas, vou na D. Magno José, C, de Rodrigo. Fernanda Souza aqui. João Batista, vai de C. Irã Silva, letra A. Hugo Damasceno, professor, por favor, faça mais questões da FGV. Vou ver se consigo fazer mais lá, certo, Hugo? Gra Grande abraço. Gabriel Mendes, uh... Perguntando se eu já fiz curso, não. Eu faço curso só online, né? Curso de francês só online. Carolina Lucena, letra C, Gerry uh, Wandi, Gabriel Mendes, Augusto Amora, letra A. Kloster a letra A. franascimento chute nascer. Respondendo ali o Gabriel Mendes. Ali, isso, né? Paulina Vieira, letra A. A aula hoje está chique, é nave especial, aula de francês. <laughs> Vamos lá, pessoal. Juliana Pinheiro, letra A. Vamos ver aqui, Gabriel Mendes, o senhor tem um bom site, Bonjour de France, que você vai gostar. Vou, vou acessar lá então, Gabriel Mendes, obrigado pela dica. Je ne parle pas français. Luiz Justino, a letra C. Gabriel Mendes, vamos que vamos. Clóster, desculpa, na letra B não sei quem mais ali respondendo Camila Fernandes tá uma fineza hoje Paulo <laughs> hoje tá legal a aula né é, Leilimar Schmidt letra B vamos lá guardando aqui as respostas chegando na nossa sala de bate-papo ao vivo aqui no nosso chat vamos ver quem mais vai e aí eu já já vou responder aqui para vocês também então vamos lá pessoal olha lá né vou mostrar aqui para vocês primeiro então Alguns conceitos iniciais. Vamos começar com o conceito de chave primária, que é a primary key. O que é uma chave primária, pessoal? Uma chave primária, ela identifica exclusivamente cada registro em uma tabela de banco de dados. E por que é importante saber o conceito de chave primária? Porque se a gente sabe disso, que uma chave primária vai identificar de forma exclusiva cada registro em uma tabela de banco de dados, olha só, eu tenho uma tabela aqui chamada clientes. E aqui tem uma chave primária, que é nome. Isso quer dizer que nessa tabela clientes, eu não posso ter dois nomes iguais cadastrados nesse campo nome. Isso porque o campo nome é a chave primária, então eu não posso ter dois nomes iguais no campo nome cadastrado, porque a chave primária define exclusividade para aquele campo, só posso ter nomes diferentes. Nessa tabela chamada cursos, eu botei como chave primária aqui, eu botei o campo curso isso quer dizer que eu não posso aqui ter nenhum nome de curso igual nesse campo curso, porque ele é a chave primária e isso define de forma exclusiva. Aqui na minha tabela matrículas, pessoal, agora eu tenho o código MATRI. E ali o código MATRI é a chave primária da tabela matrículas, indicando que eu não posso ter duas matrículas com o mesmo código nesse campo chamado código MATRI, porque ali é a chave primária. Então a ideia da chave primária é sempre identificar de forma vamos dizer assim, exclusiva, aquele, aquelas informações, aqueles dados que estão ali naquele campo. Né? Obrigado ao Jerry Wand, ali a, me, a mensagem valeu mesmo de coração. Agora vamos verificar, pessoal, qual o conceito de chave estrangeira. Uma chave estrangeira, a foreign key, é uma chave que aponta para a chave primária de uma outra tabela, principalmente de uma outra tabela. E em alguns casos pode ser da mesma tabela. Então, vou repetir: ó. uma chave estrangeira é um campo que aponta para a chave primária de outra tabela ou da mesma tabela. Então, a chave, a chave, toda a chave estrangeira aponta para uma chave primária. Vou demonstrar na prática aqui para vocês. Vem comigo aqui. Ó. Imagina que eu tenho aquela chave primária, que é o campo nome da tabela clientes. E aqui eu criei um relacionamento com o campo Aluno da tabela Matrículas. Isso significa dizer, pessoal, que nós vamos agora pegar aqui ó, um relacionamento que foi criado entre o campo Nome, que é uma chave primária da tabela Clientes, e o campo Aluno na tabela Matrículas. Como aqui foi criado um relacionamento, então quer dizer que esse campo Aluno é uma chave estrangeira. Porque ela está apontando para uma chave primária em uma outra tabela. Então quer dizer que o campo aluno é uma chave estrangeira, porque a chave estrangeira é aquela que aponta para uma chave primária numa outra tabela. Então posso dizer que o campo aluno neste relacionamento é uma chave estrangeira, porque está apontando para o campo nome que é a chave primária na outra tabela. Assim como aqui do outro lado eu também posso verificar. Observa aqui, ó. Nós temos a tabela cursos aqui e temos como chave primária o campo curso. E aqui nessa tabela matrículas, observa, eu tenho o campo nome curso, que é uma chave estrangeira. E por que, que o campo nome curso é uma chave estrangeira? Porque ele aponta num relacionamento para a chave primária, campo curso da tabela cursos. Por isso que ele é uma chave estrangeira. Porque chave estrangeira é toda a chave que aponta para uma chave primária numa outra tabela. Então aqui vocês vão observar que eu tenho na tabela matrículas a chave primária código matri e tenho duas chaves estrangeiras. né? Observa comigo aqui, ó. Tenho a chave primária código Matri da tabela matrículas e tenho duas chaves estrangeiras. Uma é nome curso, que aponta para a chave primária. Da tabela Cursos e a outra é o campo Aluno, que aponta para a chave primária da tabela Clientes. Então, sempre que vocês ouvirem falar em chave estrangeira, lembra o conceito de chave estrangeira. É aquela chave que aponta para uma chave primária numa outra tabela. Isso quando a gente fala de um banco de dados relacional. Banco de dados relacional exatamente isso que a gente está vendo agora, né? O Gerry Wand, na aula de hoje, até a chave estrangeira, é verdade, né? Uh, só falta falar mandarim, como disse ali, a Fernanda Souza perguntando o que, que nós estamos falando agora. Nós estamos falando agora sobre bancos de dados, né? Esse que é o assunto aqui: banco de dados. Existe também, se vocês quiserem anotar, aproveitando que a gente está falando de banco de dados, pessoal, existe também o que a gente chama de chave composta. O que, que é uma chave composta? É quando nós usamos vários campos em combinação para formar uma chave primária. Então, quando nós usarmos vários campos, uma combinação de vários campos, para formar uma chave primária, isso nós vamos chamar de chave composta num banco de dados. Observa comigo aqui. Ó. Eu vou resolver fazer a seguinte ideia: eu vou pegar o campo nome e o campo e-mail dessa tabela clientes. E eu quero que a combinação do campo nome com o campo e-mail, eu quero que essa combinação seja a chave primária. Beleza, se eu estou usando uma combinação do campo nome com o campo e-mail para formar uma chave primária, então eu vou chamar essa chave de chave composta, porque uma chave composta é aquela que usa uma combinação de dois ou mais campos, quer dizer, de vários campos para formar uma chave primária. Então, se eu te disser que eu usei uma combinação do campo nome e do campo e-mail para formar uma chave primária, aí nós vamos chamar isso de chave composta, como a gente acabou de fazer ali na prática a observação também. Né? Ainda temos um outro conceito interessante, que é o conceito da chave secundária. Quando a gente fala de chave secundária, esse é um conceito utilizado para uh, simplesmente indicar uma chave que foi usada para fazer alguma pesquisa, para fazer alguma classificação naquele banco de dados, naquela tabela do banco de dados, para fazer alguma filtragem, para recuperar algum registro, por exemplo. Imagina que agora eu quero fazer a procura dentro de uma tabela de banco de dados pela cidade, pelo campo cidade, e eu quero procurar a cidade de Fortaleza. Perfeito. Então eu vou dizer que o campo cidade que eu estou usando para fazer uma pesquisa é uma chave secundária, porque uma chave secundária é aquela que não é a primária, que não é estrangeira, mas que está sendo usada no momento para fazer alguma pesquisa, alguma classificação, alguma filtragem ou a recuperação de algum registro. Aí nós vamos chamar isso então de chave secundária, né? É isso aí, pessoal. Agora nós temos vários conceitos de chave estudados aqui, podemos voltar na questão. Então, quando a questão dizia em relação aos bancos de dados relacionais, uma chave estrangeira é um campo que aponta para a chave, a resposta é a letra B. Chave estrangeira é o campo que aponta para uma chave primária, resposta, então, nossa letra B de Brasil. Aqui nesta questão. O Ricardo Chevarria dizendo, professor, essa questão é de nível técnico na área de informática? Por incrível que pareça, não, pessoal. Essa questão, eu bolei ela em função de um edital recente que nós tivemos o ano passado do Banco do Brasil, que era um edital com muita uh, questão de banco de dados. E hoje em dia vem vários editais com bancos de dados. Até o edital do Banrisul, aqui no Rio Grande do Sul, veio com banco de dados também. Então, hoje em dia, a gente tem muitos editais com banco de dados o edital da Cefaz da Secretaria da Fazenda veio com banco de dados, do Banco do Brasil veio com banco de dados, do Banrisul veio com banco de dados e não eram editais da área técnica de informática. Então hoje muitos editais começaram a trazer banco de dados, né? Beleza, pessoal? Matamos a charada aqui então. Desta questão número 9, e agora nós vamos para a nossa última questão da aula de hoje, a nossa questão número 10. Antes só de progredir para a questão, quero fazer um agradecimento especial aqui, pessoal, ao Ircula Dutra e também ao Luiz Justino, que fizeram doações aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no nosso chat. Eu sempre acho muito importante essas doações porque elas ajudam a manter a estrutura do nosso canal para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui. Gabriel Mentissor, essa é para você, essa questão foi uma... Ah, é verdade, uma pegadinha em francês, é verdade, ali ó, é... o blague, né? É... é verdade, eu acho que eu vi no... até num vídeo isso, deixa eu me lembrar de que, de que canal é, tem um canal que é do Alexis, Alexis sem o S, né? Porque não pronuncia o S final, né, Gabriel Mendes não sei se tu conhece, o Alexi é um francês que mora no Brasil, ele tem um canal muito legal e ele falou justamente desse termo, eu acho que num vídeo dele, eu, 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 eu sigo ele lá, é muito legal o canal do Alexi, não sei se o Gabriel Mendes conhece, mas se não conhece, acessa lá, o canal é muito legal mesmo, é, é como é que é o nome do canal dele, agora eu me esqueci, o canal dele é, como é que era, não sei se tu conhece, deixa eu tentar me lembrar, Deixa eu me lembrar como é que era o nome do canal dele agora, Vou, vou daqui um pouquinho eu me lembro. Bem, daqui um pouquinho eu vou me lembrar, <laughs> tá certo pessoal? Então vamos lá, para a nossa questão número 10 da aula de hoje, uh, vamos ver aí qual é a questão número 10, já vão deixando o gostei aí, sempre é muito importante, né? Beleza pessoal, acompanha comigo lá então. Ó. Um usuário do aplicativo de correio eletrônico Thunderbird... Utilizando sua conta de correio eletrônico, deseja que seus e-mails sejam automaticamente re retirados da sua caixa postal do servidor de correio, cada vez que acesse as suas mensagens. Nesse caso, sua conta de correio eletrônico deve estar configurada de acordo com o protocolo: letra A, IMAP, letra B, FTP, letra C, SNMP, letra D, POP3. E a letra E, SSH. E aí, pessoal, o que vocês me dizem como resposta? Aqui, Lucas Tander, letra D. Laudelina Magalhães, C. Iago Gomes, D. Hugo Damasceno, D. Marimar, D. Daisele Lira, D. Aline Bernardo, D. Também Ricardo Chevarria, letra A. Fernanda Souza, D. Dinamarca. Daniele Langer, D. Ellison Loyola, D. Abimael Duarte, D. Hércula Dutra, D. Aline Bernardo, D. nos Costa, D. Gleison Marques, D. Pastor Sérgio, D. Dinamarca. João Batista, D. Simone Vanchuk, Deira, Silva D. Ricardo Sobral da Silva, C. Débora Santana, D. Edmar Alves Barbosa, A. Rafael Batista, C. Elison Loyola falou SSH é estranho. Gil Pereira, uh, letra D. Isélia dos Santos Menezes, D. Camila Fernandes, sempre confundo os dois protocolos. Cristiano Marques, a letra D. Joscelinich, a letra A. Luciana Schmidt, D. Carolina Lucena, D. Uh, Davi Felipe Moraes, D. Maria S A. Gabriel Soares, D. Gerry Wand, indicou a letra D de Dinamarca como a possível resposta, a Paulina Vieira dizendo que vai de A. Bem, pessoal, aqui o detalhe mais importante era observar que ele disse assim, o um usuário do aplicativo Correio Eletrônico Thunderbird, aí tudo bem, o, o Mozilla Thunderbird ou simplesmente Thunderbird, é um programa... Uh, cliente de e-mail, serve para receber, enviar, organizar e armazenar as mensagens de correio eletrônico. A Paulina veio da AGCN45A e só o girassol indicou a letra D. Aí ele diz aqui: ó: uh, esse usuário deseja que seus e-mails sejam automaticamente re retirados da sua caixa postal do servidor de correio, não do seu computador. Ele quer que eles sejam retirados da caixa postal do servidor cada vez que acesse as suas mensagens, quer dizer, ele quer acessar as mensagens de e-mail e cada vez que ele acessar as mensagens de e-mail, ele quer que essa mensagem saia lá da caixa postal do servidor e fique então só no computador dele. Nesse caso, sua conta de correio eletrônico no Thunderbird deve ser configurada de acordo com o protocolo a resposta é a letra D, POP3. Por que a resposta é a letra D ou POP3? Porque o POP3 é aquele protocolo que me permite receber as mensagens de e-mail no meu computador, e aí elas ficam armazenadas no meu computador e automaticamente são esvaziadas por padrão da caixa postal do servidor. Porque se eu usar o protocolo IMAP que está na letra A, o IMAP também é um protocolo para receber e-mail. Só que a diferença é que o IMAP mantém a mensagem armazenada na caixa postal do servidor, criando uma sincronia. Quer dizer, se eu ler o meu e-mail usando o IMAP, o IMAP recebe e não esvazia a caixa postal do servidor. Ela mantém armazenado lá na caixa postal, né? A Nini Bernardo do Pop 3 tem duas funções, recebe e apaga as mensagens. Perfeito, exatamente isso. Já o FTP, que está na letra B, esse nada tem a ver com e-mail. FTP é o protocolo para transferência de arquivos. Serve para transferir arquivos do meu computador para o servidor ou do servidor para o meu computador. O SNMP que está na letra C, esse é um protocolo de gerenciamento de redes. SNMP é o protocolo de gerenciamento de redes, que serve para verificar falhas de conexão na rede, serve para, uh, muitas vezes, solucionar essas falhas, quer dizer, corrigir essas falhas, serve também para impedir que essas falhas voltem a acontecer na rede. Essa é a ideia do SNMP, né? E o SSH, que está ali na letra E de Equador, esse é o Security Shell. O que é o SSH? É um protocolo que me permite acessar remotamente um computador, controlar remotamente esse computador mediante terminal virtual, mas com criptografia. Então, o SSH é aquele que me permite acessar remotamente com criptografia, é o secure shell, OK? Acessar remotamente um computador, mas com criptografia, que é diferente do telnet, que permite acessar remotamente, mas sem criptografia. O SSH, como eu disse, é com criptografia. Então aqui pessoal ficamos com a resposta da letra D de Dinamarca para essa questão. E nesse momento a gente finaliza a nossa live de hoje. Eu agradeço a todo mundo que participou aqui da nossa sala de bate papo ao vivo no nosso chat. Agradeço em especial ao Herculan Dutra e ao Luiz Justino que fizeram doações aqui na sala de bate papo ao vivo aqui no chat. Eu sempre digo são essas doações são muito importantes. Porque elas ajudam a manter a estrutura do canal para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui. Então obrigado a contribuição e a doação do Hercula Dutra e do Luiz Justino. Valeu Herculan, valeu Luiz, muito importante as doações de vocês. Certo, pessoal, amanhã, amanhã às 20 horas, amanhã sexta-feira às 20 horas tem live aqui no canal, não esquece. Mesmo se não receberem notificações, venham aqui amanhã às 20 horas tem live, lembrando que amanhã nem, amanhã não vou trazer nenhuma questão que eu tenha criado, amanhã são só questões que foram enviadas pelos alunos, e eu vou colocar as questões para a gente resolver e agilizar um pouquinho as várias questões que os alunos estão mandando pelo uh, e-mail, certo? Então amanhã é só questões enviadas pelos alunos, espero vocês então amanhã às 10, às 20 horas, desculpa, amanhã às 20 horas aqui no canal V1 Aprova Logo, valeu pessoal? Obrigado a presença de todos vocês, então um grande abraço a todo mundo. Obrigado pela participação de todos como sempre e até amanhã.